Explicar de maneira rápida como vocês reinstalar o som após algum problema com a questão do fusível ou então desligamento da bateria, reiniciando assim o seu aparelho de som no polo. Então eles vêm de fábrica com código. Esse código é guardado no seu manual do rádio. No caso são 4 dígitos aqui, ó, os 4 dígitos de baixo, referente a seu código para você inserir no painel do carro quando ele der safe, né? Então vamos passar para o carro agora na forma prática, para vocês fazerem de forma rápida. Ele vai apresentar safe. Então você vai precisar digitar o código de 4 dígitos, tá vendo? Cada som vai ter o seu número específico que é guardado para segurança, para ninguém utilizar sem esse código. Então o primeiro aqui, ó, o segundo seria 1, o terceiro seria 4, passei, 4, e o quarto número 5. Quando após digitar os 4, você pega e digita na setinha que seria para passar a música. Segura, ele vai dar um bip e pronto, e ativar. Agora já tenho o som funcionando normal, tá vendo? Pronto, funcionou normalmente agora. Então, de maneira bem prática. Agora lembrando que esse código vem junto com o manual do carro. E pronto, é só isso aí.